Como é que é, pessoal? Eu sou o Spartan e muito bem-vindos a mais um joguinho de FIFA. Desta vez, e como ficámos no último jogo, vamos jogar com o nosso amigo Alex. Eu tive que deixar aqui parado porque não dava para voltar atrás. Vamos jogar com o nosso amigo Alex contra o grande William. Vou depois aqui avançar. Portanto, deve ser engraçado este jogo. Pessoal, continuem a dar os vossos likes e a partilhar os meus vídeos. Eu agradeço imenso a ver se crescemos mais um pouco a comunidade. E vamos a isso. Não sei se vamos dar grandes hipóteses ao William, né? Quer dizer, ao William, Alexander, pá, é o melhor jogador do mundo, não brinques com isto. Ui, ok, foi um bom passe, mas não deu em nada, nadinha. Foi um bom remate, foi uma boa jogada. Vi que eles tivessem chegado para trás, eu estava-me a desmarcar. Se calhar de fora da área consegui fazer mais qualquer coisa. Mas ainda assim foi bom. Ui, já foi! Que name estúpido! O som do caraças ao Anthony! Cuidado com ele, não é? Cuidado com ele, nós estamos a jogar Antonio com ele, mas ainda assim, cuidado com esses remates com esta pastilha de caraças. Bora, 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 pressiona, pressiona. Vamos deixar ele jogar, boa! Boa! Está aqui! Falta! Oh, caraças, estão! Estão! Gostei disso! Oi, meu Deus! Os chances é rápido para caraças! Está maluco! Está maluco a fazer um arrastar ali assim? Está parvo! Tenta fazer penalti! Ui! Bora! Ui! Ah, já tinha carregado, pá! Ai, caraças, pá, quase acabamos de jogar a bola outra vez. Oh, passa a bola. Ganha. Ganha a bola. Ui, cuidado com ele. Muito amigos, mas não deixei chegar, né? Bateu nas costas. Ui! Caranças, pá! Que merda! Griezmann. Saul. Dá-me aqui. He's coming forward with some danger. É isso. É o passe, mas não percebi. Foi o passe do meu colega. Que é isso, pá. Ui! Estava este calcanhar que eu ia pescar e punhar lá dentro, homem. O William ganha as bolas todas de cabeça. E aquela altura, pô. Pressiona. Now Hunter. Jimenez. Olha lá, pá. Passa a bola. Hunter. Griezmann. Hunter. Ah, que estúpido. Joaquim Gayo. Estão nos gajos, pá. Ganhar a bola, senão não estamos engraçados. Nossa. EFL Cup winners in 2017. Isso. Europa League winners in 2017. Quer ver chegar ao nosso posto? Não. Arm. Well, yeah, we're still experiencing the fallout of Sir Alex Ferguson's departure, aren't we? Maybe it's lasting a bit longer than many predicted. Nossa. Ei, corta a bola. Joga. Vai para a linha. Oh, caraças. Griezmann. Hunter.
Alora. Optimism, Alan, to take on a shot from that distance. Alex Hunter, he believed in himself and muito he could see muito why. Bem. I think like he's putz. Caught the keeper on his heels like there. The goalie didn't think he was going to shoot from that far out. Done. A primeira parte já está. And setting the ball rolling for the second half, Manchester United. Bernard. Mara, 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 cai em cima, não deixa jogar. Tira a bola, pá. Estúpido. Diego Godin. Felipe Luis. Mata. And it's mara, mara, mara. E senhora, pá. Pogba. Good goalkeeping by Jan Oblak. But not a difficult task, really. Tira a mãe. He's done some very good things in this first half, hasn't passa, he? Alex Hunter, the analysis from Alan Smith. Oh, it's good first half performance from him. And not just the late goal, which is really important to get his team ahead, but everything he did was nice and sharp. And awesome, awesome. Sanchez drilled in towards Williams. Cleared away, boa, well boa, away boa. From goal. Está ali, de marcação. Hunter. Oi, caras. Oh, Camel. Ganhou, ganhou. Alta. Well, well read. Came in with a challenge. Vai, bola. Boom! Muito bene. Muito bene. Ah, não lá com isso. Well, he gets the credit, and the credit was being in the right place at the right time. Yeah, I think the easiest goal he will score tempo. This entire season. Just widen the margin here to 2-0. Okay, é quase. Well, we're two-thirds of the way through the 90 minutes, half an hour to go. Pogba. Here's Danny Williams. Danny Williams. Here. Here's Sal. Coque. Felipe Luis. Oh, caminhada. Estúpido. Nossa, bem ganho. Oh, caraças. Ganha, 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 ganha. Ganhas nada. Ganote. Uma bola de cabeça, ganhas, pé. Nemanja Matic. Corta, corta a bola. Arta. Alexis Sanchez. Manchester United. Okay. To force the play here. It's time for the Alamo. Oh, the looks cara, essas vinhas para frente. Piling everybody forward. Na linha. Just a period of keeping the ball for the team that are winning the match. Oh, passa. Nemanja Matic. E mal passa. No. Here's a chance to attack. Não deixa, não deixa. Muitíssimo, é senhor Willen. Ui, corta, corta. Boa, boa. Ai, bora, bora, bora. Ei. Vamos, pá. Já estamos cansados. Lá que cai aqui, nem malucos de um lado para o outro. Ui, tens-te passado ali para o teu amigo que estava lá atrás, pá. Well read by the defender. Está na linha, pá. 10 minutes left of regular time. Ui, será que apanhamos? Ah, que estúpido. Boa, boa, ainda conseguimos ganhar a bola, não sabemos como. E ainda deu. There's some movement in the dugout. We're going to get a change here. Ai, quase que leva. Ainda deu. Não. Foi merda. Williams. Eu não, Williams, não deixa o Williams jogar. Mata. Diego Godin. Coque. Way off the front at the moment is Hunter, just to get a touch of the ball. Is Sal. Tem que ir buscar a bola, pá. They've become past masters, really, this group. And it's a joy to watch.
It is wonderful to watch, but you don't want to pass for passing sake, do you? Na linha dali, okay. Ali. Graças. Oh, timing, não pedi, eu pedi bem a bola, ele fez o mau passo. Parece. Well, that's it. The tournament's finished. Cool. And Atletico and Alex Hunter have won the tournament. Certainly does bode well. Ah, não tornei, a final era a final. Boa, boa. He's played well in this tournament and he's looking sharp. Aí ganhamos a final, William, olha, temos pena. Assim é a vida. Sim. Os ganham, outros perdem. Bem, vamos avançar. Hey. I never received your apology, Alex. The way things went last season, everything just got out of control. If I could go back and... Look, for what it's worth, I'm sorry. Yeah, nós deixamos assim. Perhaps I judge you too harshly, Alex. Ne merda. Oh, we're all friends again. Yay! Sushi? Chi? Wait, they have sushi in Japan. Why do I waste my time with you? Este William. Mesmo knucklehead. Okay, that is bem conhecido, Led Madrid. Eu estarei a assistir a metida de concerto, acho que me estás hoje no torneio, para a época como protesta. Jogamos sempre de golear e espero que esteja contra o Manchester, fiquem atentos. Depois temos aqui mais umas coisinhas e tal, aqui é uma chat. A chat branquinha, sempre para bem. Espeto, braço direito, mais tatuagens. E equipamento, temos mais umas chuteiras, alguns para ali, não sei. Ok pessoal, isto foi curtinho, fizemos só aqui este vídeo, foi a final, né? Ganhamos a final ao nosso amigo William, mas olha, temos pena, ele ganha a próxima. Vamos ficar por aqui, muito obrigado e quanto a vocês, vejo-vos no próximo vídeo, tchau!